Olá, crianças, tudo bem com vocês? Aqui vai tudo bem. Professora Nádia ou tia Nádia? E no nosso encontro de hoje, a gente vai continuar vendo um pouco mais sobre o continente africano, do qual nós herdamos muita herança cultural aí desses povos, porque não só é um povo, são vários. E no encontro de hoje, a gente vai falar e ver um pouquinho sobre as brincadeiras africanas. É isso mesmo. Além da riqueza cultural, as crianças africanas, elas têm uma riqueza na imaginação muito grande. Tão grande que fez com que esses povos criassem várias brincadeiras, e brincadeiras simples, mas que divertem bastante e nem precisam de tanto material assim. Então, se você não tem muito brinquedo, ou se você está em um lugar que não tenha muito brinquedo, tem como se divertir. A gente vai ver hoje. Vamos lá? E no fortalecimento pedagógico, nós temos como tema principal as brincadeiras africanas. Temos como principal campo de experiência corpo, gestos e movimentos. O principal objetivo de aprendizagem é demonstrar controle e adequação do uso do seu corpo em brincadeiras e jogos, escuta e reconto de histórias, rodas de conversas, atividades artísticas e culturais, entre outras possibilidades. Os direitos de aprendizagem são conviver, brincar, participar e expressar. Vamos ver a primeira brincadeira. O elástico. Essa brincadeira funciona da seguinte forma: amarre as pontas do elástico e encaixe na altura dos tornozelos de dois participantes. Se não tiver esses dois candidatos, os pés de duas cadeiras também podem servir de apoio. A brincadeira consiste em criar uma sequência de pulos: pisa dentro, pisa fora, pisa em cima, pisa fora e cruza. Tudo isso sem enroscar os pés. Quando terminar a sequência, o elástico sobe um nível e vai para a altura dos joelhos. Depois para as coxas e quadris, ficando cada vez mais desafiador. E aí, você já viu essa brincadeira? Já pode ir testando em casa. Você pode pedir um elástico aí para a mamãe. Pode ser um elástico de alguma roupa que ela não use mais, algum vestido, e já começa a treinar. Se só tem você aí, você pode usar os pés da cadeira. Mas vamos conhecer outra brincadeira. Matacuzana. O objetivo da brincadeira é jogar a sua pedrinha para cima, tirar uma das pedrinhas do buraco e pegar de volta a sua antes de ela cair no chão. Joga uma pessoa por vez. Cada um deve ir jogando até errar ou esvaziar todo o buraco. Quem erra passa a vez. Ah, claro que vence quem tirar o maior número de pedrinhas. Essa brincadeira foi nova para mim. Eu a conheci fazendo aqui esse encontro para vocês. E eu já treinei com as minhas crianças. Vocês vão ver no finalzinho do vídeo que eu preparei um momento com as minhas crianças para que vocês pudessem ver alguns exemplos das brincadeiras. Então, não perde ver até o finalzinho que vai estar lá o exemplo das brincadeiras na prática. Pegue a cauda. Formam-se duas ou mais equipes. Cada uma deve formar uma fila, tocando a cintura ou o ombro do participante à sua frente. O último da fila coloca um lenço no bolso ou cinto,
enquanto a primeira comanda a perseguição e tenta pegar uma cauda de outra equipe. Ganha quem pegar mais lenços. Caso sejam apenas duas equipes, vale quem pegar primeiro. Essa atividade, ela pode ser adaptada. Foi isso que eu fiz com as minhas crianças. Eu adaptei. As crianças não conseguiam ficar em filas. Sempre que vinha um adversário pegar a cauda, elas se espalhavam. Então, eu fiz uma adaptação que também vai estar no vídeo que Tia preparou para vocês, tá certo? Então, aguardem. Vamos ver a próxima brincadeira. Com giz, risca-se uma longa reta no chão, definindo que um lado é a terra e o outro lado é o mar. Inicia com todas as crianças do lado terra. Ao falar mar, todas saltam ao mesmo tempo para o lado mar. Ao falar terra, voltam para o lado terra. E assim sucessivamente. Quem pular para o lado errado, sai da brincadeira. Quem fica por último, vence. Terra e mar é uma brincadeira parecida com vivo ou morto. As crianças amam esse tipo de brincadeira e só precisa ter um giz, um cabo de vassoura e formar os dois espaços. Só isso. Simples, né? Mas é muito divertido. Nossa próxima brincadeira é o saltando feijão. O único material necessário para desenvolver a brincadeira é uma corda. Um dos participantes será escolhido para ser o balançador, que será o responsável por girar uma corda no chão. Os demais formarão um círculo ao seu redor. E quando o balançador girar a corda no chão, os colegas devem saltá-la sem que sejam atingidos. Se isso acontecer, o participante estará fora da competição. Aquele que ficar por último, sem que a corda encoste nele, será o vencedor. E aí? Gostaram da nossa brincadeira? Esses foram alguns exemplos, mas a cultura africana é rica nas brincadeiras para as crianças. É um povo que por muito tempo foi passando os seus conhecimentos de geração para geração. E não é diferente com as brincadeiras, então são inúmeras. E essas brincadeiras nós brasileiros também herdamos. Mas vamos ver o vídeo que eu preparei para vocês, das crianças brincando essas brincadeiras. Lembrando que a única brincadeira que não está no vídeo é o elástico. Mas você pode fazer aí em casa, começando com comandos simples, como pula dentro, pula fora, sai e depois vai dificultando. Vamos ver? E aí, gostaram? Então presta atenção na sugestão de atividades. Na nossa atividade sugerida de hoje, vocês vão escolher uma das brincadeiras que a gente mostrou no nosso encontro de hoje e praticá-las em casa. Então escolhe a sua preferida, separa o material que não é tanto assim, né, gente? E brinca, mas brinca muito.
Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima aula!